Viu? Qual? É aquela que é a outona? Sim, vamos lá, é o 3. Os pilares dela daqui não parece grande. A sapata embaixo dá como o dobro da nossa casa lá, o tamanho dele. Tá brincando. Não, é gigantesco aquilo lá. Embaixo passa um riacho pequenininho. E lá de cima tem um poço, a mulher cobra R$1 por pessoa. Yeah.